Bom dia, Henrique Stress. Daqui fala Frederico, sou um perteiro de construção civil. Epa, estou a fazer uma denúncia, né? Uma denúncia pública acerca das injustiças e que aconteceu dentro da empresa Matapalo. Yeah. Eu realmente eu trabalhei na província da Huila. Estamos a falar propriamente no município do município de Lubango. Eu tinha sido contratado pela empresa Matapalo. Ex-funcionário da empresa Matapalo denuncia a corrupção existente dentro da Matapalo. Dentro da empresa do marimbondo João Lourenço e seu amigo, governador de Benguela. Tem muita corrupção, já tínhamos noção. Agora, a denúncia vem na voz de um ex-funcionário da Matapalo. Então, fica ligado neste vídeo. Olá, pessoal, daqui para vocês, o vosso boy Henrique Stress para mais um canal, pessoal. Eu não tenho inscrito, inscreva no canal e deixa o vosso like porque é muito importantíssimo. E ativa-se para não perder nenhum vídeo. Será que você quer viajar para Portugal, Holanda, Bélgica, Suíça? Ou será que você quer estudar fora para poder aumentar o seu nível acadêmico? Eu sei que você quer, mas você encontra muitas dificuldades, está difícil tratar passaporte, está difícil conseguir juntar todos os documentos que as embaixadas exigem, está muito difícil. E você está prestes a perder a tua esperança? Minha família, não perca a tua esperança, porque hoje eu vou trazer para você que quer mesmo viajar a solução para isso. Contacta agora mesmo a agência de viagem Voltas Travel. É uma agência que está a tratar todos os tipos de visto e a um bom preço, minha família. Lá as coisas não estão a falhar, minha família. E se você ligar em meu nome, você vai receber um bom desconto, pode crer. Minha família, eu acho que todo mundo conhece a empresa Matapalo do presidente João Lourenço e dos seus amigos, não sabe, né? É uma empresa que está cheia de corruptos e está cheia de corrupção, ok? Então, recebemos aqui uma denúncia pública por parte de um ex-funcionário que não adianta eu falar muito, pois ele explicou praticamente tudo, ok? Vamos aqui ouvir a denúncia do senhor Frederico, que denunciou a empresa Matapalo do Djelo. E para ser sincero, eu trabalhei nessa empresa Matapalo, né, em obras de via a partir do Lubango. E, na verdade, a minha equipe é que muito mais trabalhou para o avanço das obras de Lubango. Mas eu realmente fui injustiçado, porque há muita corrupção, tanto dentro da DARI como em muitos engenheiros da Matapalo e também membros do governo que estão a fiscalizar essas obras de vias. Então, muita corrupção. Eu saí, não foi por minha vontade, ela realmente esforçaram-me a sair, embora o meu contrato ainda estava em pé. E a eles, alguns engenheiros da Matapalo e também membros da DARI, são os responsáveis da DARI, e o membro do governo fizeram uma ameaça que, caso que eu não desse os 60% do meu orçamento, eles poderiam me tirar dentro da Matapalo. Opa, eu falei para eles que eu não poderia conduzir uma empresa com 40%, sabendo que tem alimentação, tem transporte, tem pagamento do pessoal, isso seria impossível. Então, eu tive que rejeitar essa máfia que eles apresentaram para mim.
Então, por causa disso, eles criaram uma empresa fantasma. Em pouco tempo eu assustei que pegaram nesta empresa, introduziram esta empresa, corromperam todo o meu pessoal, porque eles, o pessoal também não podia ficar desempregado em casa. Quer dizer, já é um plano já traçado por eles, pelo menos. Era um plano traçado por eles. Pegaram todo o meu pessoal e corromperam o pessoal todo e introduziram uma empresa fantasma que é a HCL, porque eu estava a trabalhar na Matapalo com, a minha empresa que é a Baiete Radical. Não é? Eu sou como responsável máximo dessa empresa. Estava a fazer prestação de serviço na empresa Matapalo. E a minha empresa foi que muito trabalhou em relação muitas outras em perdera. Estou a falar da Procal, estou a falar da Terra Angola, que são uma das empresas com grande nome na Terra do Sul. Mas a minha empresa muito mais fez do que essas empresas. E todos eles sabem disso. Eu, pelo menos o engenheiro João Gaspar, que é um dos engenheiros que fazia o acompanhamento de minhas obras, e também um dos encarregados de obra, que é o Francisco, mesmo o próprio diretor de obra, que é o Carlos Ferreira, ele sabe disso, da grande bravura que a minha empresa realmente dava. Eu acredito que essa injustiça, o Luiz Nuno não sabe disso, que não, na verdade a minha empresa é uma empresa muito jovem mesmo, e nós trabalhamos muito para o avanço das obras no banco. E só para dizer também, Rico Estresse, as únicas obras em Angola com padrão internacional, o governo angolano está a fazer na província da Huila. Isso é verdade. E propriamente pela empresa da Matapalo. É a única obra com padrão internacional. De restante das obras que estão a ser feitas em Angola estão a ser sucatadas. Eu falo isso porque amo o meu país. As obras estão a ser muito mal feitas. É só para você ver, Henrique Estresse. A espessura do tapete asfáltico, antigamente o Colombo, usava uma espessura de 18 centímetros de espessura de tapete. Mínimo dos mínimos são 12 centímetros. Hoje em dia, principalmente as obras feitas na nossa capital de Luanda, a espessura do tapete asfáltico está sendo de 4 a 5 centímetros. Isso é realmente pura máfia que está a ser feito. Por isso é que as nossas estradas só duram 4 anos, 3 anos, por causa disso. A drenagem está a ser mal feita, muito mal feita. E eu não sei porque é que essas empresas, os passeios só estão a utilizar betão. Por que não utilizar o interlock para dar mais design aos nossos passeios? Por que é que não fazem isso? Por quê? Passeios curtos, com 1,20m, 1,30m de largura, e apenas estão a meter chão bruto, enquanto com esse mesmo cimento nós podemos criar peças como os interlock, algumas peças de 40 por 40, feito de cimento e que apresenta um design bonito para os nossos passeios. As obras estão a ser feitas de muita má qualidade. A única obra que o governo angolano fez com uma boa qualidade, falo nessas obras de via, nessas obras de estrada, é na província da Huila, é a única em todo o país por completo. Eu circulo nas províncias de Angola. Eu vejo as estradas que estão a ser realmente mal feitas. Dói-me no meu coração como angolano. É bem verdade. Dói muito no meu coração como angolano. Porque essas empresas, quando ganham esses contratos, Henrique Estresse, quando essas empresas ganham esses contratos, somos nós, os imperteiros angolanos, que somos a testa de... Nós é que trabalhamos muito. Eu, dentro da Matapalo, a minha empresa trabalhava muito. Eu dava as obras que ele me concedia, eu dava rapidamente. Eu não sei porque é que eu fui injustiçado, eu acredito que o Luiz Nuno não sabe disso.
Porque se a Luz Nuno soubesse disso, o que a Baieta Radical fez dentro da Matapalo, o Luz Nuno não podia permitir para mim poder sair dentro da Matapalo. É uma máfia dentro do G, dentro da liderança da Matapalo. E essa máfia DAR também está metida nisso. A própria DAR está metida nisso. Que a empresa fiscalizadora também está metida nisso. A DAR está metida nesta máfia. Eu só não abro a minha boca e só não abri a minha boca antes por temer a minha própria vida. Por isso é que eu não abro a boca. E até hoje eu me mantenho calado. Tá vendo? Porque eles tinham coragem de me criar essa máfia para me afastar dentro da Matapalo, apesar de tudo que eu fiz. E pegam todo o meu pessoal, todos os meus homens, criam uma empresa fantasma e me retiram todo o meu pessoal. Isso é uma injustiça grande que eu sofri. É uma injustiça grande que me dói até hoje dentro do meu coração. Eu trabalhei muito para aquelas obras da cidade de Lubango, eu fiz muito trabalho para aquelas obras. Eu fiz muito trabalho, e a Matapalo sabe disso, que eu fiz muito trabalho. A Baieta Radical fez muito trabalho para aquelas obras. É uma prestação de serviço que eu estava fazendo dentro da Matapalo e eu cumpria com as minhas obrigações. Mas por causa da corrupção da DARE, corrupção de alguns engenheiros da Matapalo, corrupção do próprio membro dos Estados que também estão metidos nessa máfia, tudo por causa de dinheiro, tudo por causa do maldito dinheiro. Eu lamento bastante, Henrique Estresse. Eu te mando este vídeo para que tu possa fazer que este vídeo torne público, porque essa é uma denúncia pública. Os nossos passeios estão sendo mal feitos. Eu, quando alguns engenheiros estivessem dentro da Matapalo, estivessem a fazer coisas erradas, eu repreendia. Não pode ser feito assim, porque eu amo Angola, amo minha terra. Eles têm que deixar passeios, eu tenho que fazer passeios bonitos. Alguns engenheiros olhavam para mim e diziam, não, mas eu, se você acelerar muito o trabalho, nós aqui estamos, assim vamos mandar rápido para Portugal. Eu dizia que não, não tenho nada a ver, eu preciso fazer meu trabalho, preciso fazer um trabalho com condições. Eu sei que nem toda a liderança da Matapalo, né? Que dentro da Matapalo tem boas pessoas, tem. E eu sei que o Luz Nuno não sabe disso. O atual governador de Benguela não sabe disso. Porque o Luz Nuno já fez visita em muitas das minhas obras que eu fiz lá. Ele visitava. Ele via uma equipa jovem que estava lá, dando duro a trabalhar. Eu trabalhei mais que a Terra Angola, mais que a Procal. A minha empresa foi uma das melhores. João Gaspar viu o meu trabalho que eu fiz. Dentro do Matapalo, eu lamento porque é que me tiraram dentro do Matapalo, por causa da missão, por causa da máfia, por causa da corrupção da DARE, por causa da corrupção de alguns engenheiros dentro do Matapalo, tudo porque criam empresa fantasma para introduzir dentro do Matapalo. Espero que esse novo vídeo torne viral e chegue até o Luz Nuno, que possam me inserir dentro do Matapalo novamente, ou o governo angolano possa me dar empertadas de obras e estrada. Eu estou disposto com a minha equipa para fazer um trabalho melhor, para fazer passeios em condições, para fazer vias em condições. Eu estou preparado para fazer um bom trabalho, um design em nossos passeios. Essas empresas estão a receber obras, estão a se livrar das nossas obras, nos deixar com passeios sem estética nenhuma, só chão bruto. Que é isso? Com cimento podemos fazer obra de arte, Henrique Estresse. Eles apenas pegam betão sem design. Por que não aplicar nos nossos passeios interlock, conforme está lá no Quilamba, todos os passeios feitos com os interlock? Não apresenta um bom design? Claro que apresenta um bom design. Por que nos meterem só chão bruto? Porque eles querem se livrar e querem gastar menos e beneficiar mais. Enquanto nas suas empresas, quem dá no duro e rico estresse é nós, os empreiteiros angolanos que sofremos. Eles ganham um contrato e pegam miséria, nos pagam miséria. É isso que eles fazem. Porque quando eles ganham um contrato, eles subcontratam os empreiteiros. E nós é que responsabilizamos tudo. Responsabilizamos o transporte para o nosso pessoal, responsabilizamos a alimentação para o nosso pessoal, responsabilizamos o salário para o nosso pessoal.
Nós responsabilizamos tudo. Eles nos pagam por metros de lineal de cada rancio, de drenagem. Eu, pelo menos, lamento porque que eu saí dentro da Mata Paulo. Eu fazia um bom trabalho, um trabalho em condições que eu fazia. Eu fui injustiçado por causa da corrupção da máfia, da DARE, de membros do governo e também de alguns engenheiros responsáveis dentro da Mata Paulo. Me afastaram, introduziram empresa fantasma, recuperando todo o meu pessoal. Tá aí, minha família, pá. A denúncia está dada. Eu gostaria de ouvir aí a tua opinião nos comentários desse vídeo. Será que essa prática da Omatapá é uma prática isolada? Ou é uma prática comum lá dentro da empresa? É, pá, eu não estaria surpreso, pois a empresa ganha boa de, obras sem concurso público. Eu gostaria de ouvir a tua opinião nos comentários desse vídeo. Eu acredito na palavra do senhor Federico, até porque ele deu a cara no caso, minha família, ok? Se você gostou desse vídeo, deixa o like, comenta, partilha para mais pessoas terem acesso a essa informação. Que Deus abençoe Angola e abençoe. Estamos aqui agora.